E aí, pessoal? Agora eu vou mostrar pra vocês esse carro andando em novo. Eu falei. Olha, não me pergunte como eu faço isso, que eu estou tentando atender a cavalo de pau. Viu? Deu um pulinho no. Poeira, porque o chão não está também muito limpo. No bico e nem nada assim. Espero que você tenha gostado.